aí, pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje, fazendo um vídeo top demais aqui pra vocês, pessoal. Ali no meio dos meus pés de couve, que eu vou lhe mostrar pra vocês agora, nasceu um pé de milho. Ele tá bem grandão, pessoal. Olha o galo cantando aí, olha. Tá vendo? E ele tá bem grandão, pessoal. E eu vou até pegando ele e jogando aqui pra minhas galinhas bramas e pros filhotes delas, que elas gostam bastante. E ele já tá na hora de jogar ele. Na verdade, já tá passando a hora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só. Aqui, olha, tá nossos pés de couve aí. Olha como é que tá lindo aí, pessoal, nossos pés de couve. Tá vendo? Tá bem grandão aqui. E no meio deles aqui, nasceram um pé de milho. Que tá bem grandão já. Ah, na verdade, deixa eu mostrar aqui a coisa pra vocês. Olha aqui. Eu plantei aqui aqueles mamão vermelho. Que é esse mamão vermelho grandão? Plantei, já tá nascendo as mudas tudo aqui. Olha o tamanho dessas folhas de morango também, pessoal. Os morangos tá bem bonitinho aqui, olha. Soltando flor ali já. Ele já deu morango e esse aqui tá soltando flor de novo. Ó, tem uns pezinhos aqui, mas o foco é outro. Ó, a cebolinha também tá bem bonita aqui, olha. Olha o tamanho que tá essa cebola, tá vendo? E olha aqui que eu falei com vocês. Cresceu um pé de milho aqui, bem grandão. Olha o tamanho desse pé de milho, pessoal. Já tá grande, como vocês podem ver. E vou arrancar ele agora e vou jogar lá pra minhas galinhas brancas, beleza? Deixa eu arrancar ele aqui assim. Aí, ó. Olha só. Olha o tamanho desse pé de milho, ó. Bem grandão, tá vendo? E ela já veio pra cá, ó. Só fazer assim, que ela já vem tudo pra cá, ó. Quer ver? Ó, vou pôr aqui assim. Vamos ver se elas vão vir. Ah lá, ó. Viu só? Você segurar ela assim, ó. Ela já vem pra frente. Olha como é que as é fominha pra folha, tá vendo? Elas gostam demais, demais, pessoal. Olha que linda. Aí eu vou entrar lá dentro agora pra jogar pra elas. Os pintinhos também comem. Os pintinhos estão comendo de tudo, pessoal. Os pintinhos tá bruto mesmo. Vocês vão ver agora quando eu entrar ali dentro como é que elas gostam, quer ver? Vou abrir a portinha delas aqui. E vamos jogar ali pra elas. Olha só como é que elas gostam, pessoal. Eu vou pôr aqui assim, ó. Aqui perto. E olha só elas vêm pra comer, quer ver? Ó. Ah lá, ó. Falando com você, como é que elas gostam, pessoal. Ó, a cinzinha ali, pessoal. Top demais, tá vendo? Eu vou sair aqui pra fora pra elas comer e já volto aqui pra dentro, beleza? Joguei ali, pessoal, e vim cá pra fora. Aqui dá pra ver um pouco melhor. Que elas não ficam tão estressadas comigo lá dentro. Olha elas aí fora aí comendo. Dá pra ver, olha, tá vendo? Olha os pintinhos também, pessoal. Os pintinhos não perdoam nada, não. Os pintinhos vai em tudo mesmo pra comer. Olha aí. O galo chegando ali comigo pra comer. E eu falei com vocês, pessoal, aqui nasceu três pretinhos, dois cinzentos, igual vocês podem ver ali, e sete branquinhos, tá vendo? Nasceu 12 ao todo. Olha que top aí, olha. Aí é filho das duas ali, vocês podem ver. E eles todos têm peninha no pé também, pessoal. Eles são muito bonitinhos mesmo. Olha que lindo. Ó, a fêmea comendo. É a primeira vez que eu jogo milho pra eles aí, pé de milho. Esse pé de milho tá bem grande, então as folhas estão bem grossas. Não sei se os pintinhos vão conseguir comer. Mas eles estão tentando comer, porque ela não come, né? Olha lá no cantinho, ó. Olha o tamanho que eles estão, pessoal. Estão bem grandinhos já. Eu não lembro quantos dias certinho que os filhotinhos estão. Deixa eu tentar pegar um foco ali. Vamos lá pra vocês verem eles. Olha só como é que eles estão grandinhos, tá vendo? Vou entrar ali dentro pra mostrar pra vocês eles de pertinho, beleza? Deixa eu ver se eles não vão sair dali. Olha aqui. Ó. Ó. Vamos ver se eles vão continuar ali, ó. Ah, esse corre, pessoal, vem que esse corre, que a gente chega assim de longe, de perto, assim, e sai correndo. Aliás, fui lá pra o gramanho deles lá, tá vendo? Só que como eu falei com vocês, pessoal, infelizmente, daqui uns 4 dias mais ou menos, eu já vou ficar separando eles das mães deles. Eu sei que é um pouco sacanagem, né? Mas se não separar, elas não voltam a botar. Pessoal, elas demoram mais de 2 meses a voltar a botar de novo. E se eu separar, com 2 semanas no máximo aí, elas já estão botando de novo, beleza? Então, dessa vez aí, eu vou ficar separando. É, vou ficar separando, beleza? Eu não sei se eu vou deixar elas chocarem de novo. Talvez eu deixe, mas se eu deixar vai ser uma só. Eu não vou deixar as duas chocarem igual eu deixei da última vez, não. Eu fiquei com dó, acabei deixando as duas chocar. Mas a próxima vez eu vou deixar uma só chocar, tirar a outra, beleza? E aí eu posso, porque nem eu tenho a chocadeira, aí eu posso colocar os ovos chocar aí na chocadeira, que é fácil também. Nasceu bastante, que nem o primeiro que eu fiz lá. Olha, e se eu separar também, eu consigo dar uma alimentação melhor pra eles. Porque eles com as mães, junto com a mãe deles aqui, eu não consigo dar uma alimentação muito boa. Porque eu não consigo controlar a ração pra eles de crescimento. Porque elas comem, as galinhas comem também, e a ração de crescimento é bem cara. Aí se eu pôr separado, eu posso fazer que nem eu tô fazendo com os outros. Dá só a ração de crescimento, a ração tudo certinha, vitamina pra eles aí. Olha aí, ó. Ó, que é as duas que é brigando? Ó, que doido, as duas que é brigando. Será que é por causa dos filhotes? Olha aí. E eles estão bonitinhos demais, pessoal.
era pra eles ficarem um pouco maior. Se eles tivessem separado e eu dado a ração certinho pra eles, aí eles ficam comendo mais, eles ficam maior do que eles estão aqui. Mas vou deixar eles aqui mais uns 4 dias, aí depois separa. E vai dar briga, não vou separar aqui, porque essas duas fêmeas aí, elas quase bateram em mim um dia que eu peguei um pintinho desse. Vou ter que tirar essa daqui pra mim conseguir pegar os pintinhos, senão não vou conseguir pegar os pintinhos daqui não. Olha lá, um bebendo água ali, tá vendo? Eu ainda não troquei a água deles, vou trocar a água deles agora. A água ali tá um pouquinho suja.